Isso aí, pessoal, o Christian começa com muita intensidade já no começo do jogo. O Cláudio ainda não conseguiu a quebra. Segue sacando 0-2. Bola fora do Carlos. Tentativa de swing vôlei na bola cruzada. Sai pra fora. Excelente saque do Carlos agora, saque aberto. Belo ex. Carlos exagerou um pouco no backhand, a bola saiu no fundo de quadra.
Christian quebra o serviço do Carlos, faz 3-0 no primeiro set. Excelente saque do Christian, 15-0. Falta, 15 iguais. Christian agora acelerou muito bem. 30-15. Esse Christian muito intenso já nesse primeiro set, 4-0. Fica na rede a bola do Carlos, em devolução de slice. 0-15.
Autorizando o placar, estava sacando 15-40. Bola para fora do Carlos. O Christian vai sacar 5-0 do primeiro set. Belo ace aí do Christian, acelerando bastante o saque nas trocas de bola. Bem superior aí no jogo até o momento. Mas ainda não conseguiu encaixar as bolas adequadas para manter a troca de bola com o Christian. Fora do Christian, 15 iguais. Concentrado no saque nesse jogo. 40-15. Perdão. Isso, 40-15. Vai aí pro set point. Erro da devolução do Carlos, o Christian faz 6-0 no primeiro set. Fecha aí com tranquilidade. Primeiro set. Excelente saque aí, dificultando a devolução por conta do Carlos. Aproveitando agradecendo ao nosso patrocinador, né, a Elite Tênis. Vamos conhecer um pouco aí dessa nova academia que está chegando em Goiânia. Devolução para fora, 15-0. Já estamos aí no segundo set. Ali a bola do Carlos, 15 iguais.
Carlos jogando contra a pé do Christian. Ele está buscando explorar um pouco mais a esquerda do Christian nesse set. 30-15. O Carlos continua explorando o backhand do Christian, conforme de tentar dificultar, né, as trocas de bola e pontuar. Dá pra fora o Christian, Carlos faz 1-0 no segundo set. Carlos segue explorando bastante o backhand do Christian, né? Viu ali uma forma de a bola não vir com tanta força, talvez no backhand. Vamos ver se ele mantém essa estratégia. Excelente drop do Christian. 30-0. Thank you.
fora do Christian, 40 iguais. Na rede, agora a bola do Christian. Vantagem, Carlos, aí tem a chance de quebra no segundo set. Subida para a rede agora do Carlos. Achou um voleio com muita categoria. Quebra o serviço do Christian. Faz 2 a 0 no segundo set. Jogada do Carlos, muita inteligência aí na troca de bola. Continua explorando o backhand do Christian, né? Tem dado certo e com isso ele está pontuando no jogo. 15-0. Sai um pouco agora a bola do Christian, 30 iguais, perdão, 40-15. Jogo intenso, a tarde aqui de céu aberto, muito sol, 28 graus, céu aberto, tempo seco, né? Esse clima seco aqui em Goiânia de hoje, os jogadores seguem firme aí no jogo. Essa bola em cima do corpo, Christian, né? Quase não consegue devolver. Com isso, Carlos confirma o seu serviço e faz agora 3 a 0 no segundo set.
15-0. É o Cristiano que vai ter que explorar bastante o saque, assim como ele fez no primeiro set, para tentar dificultar a evolução ali do Carlos, né? E tentar fazer com que o Carlos tire essa bola da esquerda dele. Boa bola, 30-0. Carlos certamente deve continuar explorando aí o backhand do Christian para tentar tirar um pouco da velocidade, da potência da direita que ele tem, forehand, né? Dessa vez erra o backhand, 40-0. Christian, que é o jogador aí do Rio de Janeiro, número 1 do Brasil no juvenil em 2015. Em 2018, ele foi convocado para a Copa Davis, né? Copa Davis. E tem 3 títulos Futures de dupla. Um jogador realmente de alto nível, que já ganhou o primeiro torneio que ele veio disputar aqui em Goiânia, da Prime Open. E veio novamente agora para Goiânia disputando o Luiz Labir. Excelente curta aí do Carlos, na hora certa, a bola desvia um pouco ali no saibro, né? Tira do tempo, o Christian não consegue chegar nela, 40-15. Christian, ele subiu para a rede ali, já um saque e voleio. O voleio acaba saindo um pouco pela direita, 40-30. E ainda a chance de confirmar o seu serviço, fazer o primeiro ponto, o primeiro game da partida, no segundo set. Fica na rede a bola do Carlos. Cristian confirma o seu serviço. Carlos agora saca 3-1 no segundo set. Carlos vai para o seu serviço agora. Carlos, que jogador de São Paulo, veio ser melhor ATP, ranking ATP, foi número 483. Em 2009 foi campeão de torneios de série Futures no Brasil. 15-0. Passada do Christian no momento certo, né, de backhand. 15 iguais. Erra agora o forehand, o Carlos, né, que é canhoto, 15-30.
30 iguais. Carlos segue aí explorando, abusando do backhand do Christian. Não quer testar o forehand, não está fazendo paralela, muita bola cruzada. E tem dado certo essa estratégia, 40-30. Mais confortável aí pro Carlos, né? Bater que ele é um canhoto, bate o forehand, o Christian bate com duas mãos, acredito que cansa um pouco mais, né, a batida. Dupla falta do Carlos, 40 iguais. Bela subida para a rede, voleou muito bem agora, Carlos. Vantagem. Variação agora, o Carlos abriu bastante no, na bola cruzada e o Christian talvez estava esperando essa bola novamente na esquerda. O Carlos achou essa bola aí na paralela pela primeira vez, né, no game. Deu certo. Confirma seu serviço, faz 4-1 no segundo set. Excelente saque do Christian, 15-0.
40-0. Game. Christian sacou muito bem, né? Praticamente definiu o jogo aí no primeiro saque. 4-2. O Carlos, jogador realmente muito inteligente, tá achando essa estratégia durante o jogo, tá incomodando muito o Christian, né, que tá com dificuldade aí agora de colocar a bola em quadra com da esquerda. Mais uma vez aí, erra o backhand. 30-0. Carlos, que não tem um saque tão rápido assim como o do Christian, né, pelo saque, mas um saque com muito efeito. Bem trabalhado também. Quarenta a zero. É, querendo ou não, o Carlos aí tá forçando o Christian a errar, né, nas batidas. Explorando muito aí, ó, a esquerda. Uma vez ou outra ele explora ali o paralelo, a bola cruzada na direita do Christian. Falta 40-15. Christian precisa dessa quebra aí para não deixar o Carlos avançar tanto assim no placar, né? Se ele quiser realmente evoluir nesse segundo set. Fecha o game 5-2, Carlos no segundo set.
empate. O Christian volta aí sacando 2-5, vai sacar um pouco de pressão, ver se ele mantém a velocidade, a potência no primeiro saque para confirmar esse serviço que ele está precisando. Boa estratégia do Christian agora, saque voleio, já subiu rápido para a rede para evitar aí a troca de bola com o Carlos. Talvez seja aí uma estratégia inteligente para ele poder utilizar, tentar neutralizar esses ataques na esquerda. 15-0. Christian acha aí uma forma de tentar combater a bola cruzada. Carlos, né, subindo para a rede já para finalizar o ponto no saco. Já ia tentando mais uma vez, não deu certo. Segundo serviço. Devolve para fora, 40-0. Fica na rede agora a bola do Carlos, na devolução. Christian confirma o seu serviço. Carlos vai sacar 5-3 do segundo set. Realmente o Christian não está encontrando uma forma de devolver essa bola com dificuldade. O Carlos segue errando bastante no backhand. O Carlos aproveita aí para pontuar na partida. Segue aí firme para fechar o segundo set. Backhand agora do Christian, abriu bastante. Carlos teve que buscar essa bola longe, devolveu para fora, 30-15. Fica na rede agora, slice do Christian, 40-15, set point para o Carlos.
gente tem que tentar colocar essa bola também no backhand do Carlos, né, para ver se dificulta um pouco a devolução, ele consiga voltar a explorar um pouco mais o forehand dele, porque até o momento ele não está conseguindo trocar bola no forehand. Deu certo agora a estratégia do Christian, obrigou o Carlos a colocar a bola no meio da quadra e na sequência ele foi lá para o backhand. O Carlos joga para fora, 40-30. Mais uma vez uma bela estratégia do Christian, conseguiu manter a troca de bola agora. A bola sobrou aí para o side out, que ele executou muito bem a bola cruzada. Acelerou um pouco mais a bola e tirou o contato dela com o Carlos, 40 iguais. O Christian que precisa de confirmar esse serviço, confirmar a quebra, né, na verdade, para tentar empatar no serviço que ele for fazer. Sai um pouco do contato com a bola, o Christian agora tentou um slice, a bola fica na rede, vantagem Carlos. Christian aqui tentou explorar um pouquinho a esquerda, né, o backhand do Carlos, começou a dar certo, né, ele teve mais chance de acelerar a bola com o forehand, dificultando um pouco aí a devolução do Carlos. Vamos ver se ele consegue manter essa estratégia, ou se essa é, na verdade, a estratégia, né, dele, ou ele quer continuar trocando bola no backhand. Um belo saque agora do Carlos, saque muito aberto, com muito efeito. Confirma seu serviço, fecha o set em 6-3. Vamos aí para o terceiro set na partida.
isso aí, agradecendo ao nosso patrocinador, a Elite Tênis. A Elite Tênis que está finalizando a sua construção da academia, né, de um novo centro de treinamento aqui em Goiânia. Você que acompanha esse vídeo pode acessar o Instagram da academia, que é Elite Tênis Brasil. Lá você já vai ver algumas postagens do andamento da obra, praticamente pronto, 90, 95% pronto. Eles estão na fase final de estruturação, parte de equipamentos, né? Da rede, da quadra, as quadras, na verdade. Então, vem para Goiânia, já chegou em Goiânia um novo conceito de academia, realmente uma estrutura de primeiro mundo aí para poder servir os atletas, tanto para aulas como para torneios, eventos também esportivos, clínicas, toda uma equipe técnica formada por professores aí de alto nível. Entre eles aí está o professor Douglas Segatti, está conosco também o professor Gaston Raposo, tudo por trás, é uma equipe também, é o Richard Gama, professor também contratado aí pela equipe da Elite Tênis Brasil. E é um novo conceito, né? Tem na academia lá toda a parte de musculação, a parte de pilates, a loja com pro shop, com acessórios, equipamentos, encordoamentos, o café bar, né? São 5 quadras, sendo 2 de saibro, 2 de misonda e uma quadra de grama sintética, uma quadra voltada aí para iniciantes, crianças, né? Então, uma estrutura excelente. Quadras terão placar eletrônico, uma iluminação especial. Vale a pena você estar aqui em Goiânia, ou você que é de cidade próxima, estiver passando por aqui, ir lá na academia e conhecer. Fica ali no Jardim América, atrás da T9, próximo ao Goiânia Shopping, na rua 234, no Jardim América. Então, tira um tempinho, vai lá conhecer a academia, conversa lá com o Ezio, conversa também com o professor Raposo, para ele poder mostrar a academia para vocês, a estrutura. E vem muita coisa boa para o tênis aqui de Goiânia. Seguimos aí com o intervalo para o terceiro set, a quadra recebendo uma manutenção rápida. Jogo que segue muito pegado aí. Christian conseguiu fechar o primeiro set por 6-0. Teve muita facilidade de fechar aí na sequência do segundo set. O Carlos Oliveira, também muito experiente, jogador tenista de primeira classe, observou aí a esquerda do Christian, começou a jogar bastante, a trocar bola somente na esquerda, na verdade, incomodando bastante o Christian, confirmou seus serviços na hora certa, quebrou o Christian em 2 games e aí conseguiu fechar em 6-3. Jogadores aí seguem com a hidratação ali, alimentação mais na fruta, um calor muito forte aqui em Goiânia, 28 graus, céu, muito sol, clima seco, então a manutenção da quadra, ela é necessária. E você que nos acompanha também pode seguir o Instagram aí da equipe organizadora, que é o Luiz Labê, para você poder também ter acesso a fotos, as imagens aí dos jogadores, alguns vídeos aqui do evento. E também seguir o nosso Instagram. Nós que estamos aqui transmitindo o evento para vocês, né? Gravando os vídeos, fazendo entrevistas aí com os jogadores, que é da Tênis e Negócios, tá bom?
Seguimos aí para o terceiro set. Parciais aí pro Christian, 6-3, 3-6. Zero 15-0-30. Christian tem que aproveitar aí da facilidade que ele tem do primeiro saque, saque forçado, né? Que foi um ponto forte que ele achou no jogo para confirmar o seu serviço. Comete aí duas duplas faltas. Fica na rede, é o backhand do Christian. 0-40. Ele segue aceitando a trocação de bolas aí com o Carlos no backhand. Não tá variando, não tá fazendo paralela. O Carlos tem a chance de quebra de serviço. Busca paralela agora Christian, a bola sai muito no fundo de quadra. Carlos faz 1-0 no terceiro set. Carlos sacando 1-0. Perdão, 15-0. O Christian demonstra aí que está um pouco desconcentrado para esse terceiro set. 40-0. Forehand do Christian, agora acelerou bastante na bola cruzada. 40-15. A bola sai no fundo de quadra.
Carlos faz 2-0 no terceiro set. A bola sobrou aí pro Christian, meio alta. 15 iguais. Excelente drop agora do Christian, muita categoria para deixar a bola curta, 30-15. Acelerar para fora essa bola, o Carlos. 40-15. Carlos, acho o momento certo, 40-30. Erra o voleio, Carlos. O Christian confirma o seu serviço. Carlos vai sacar 2-1 do terceiro set.
Estamos aí num breve intervalo. Christian solicitou aí um atendimento para a equipe de apoio aqui da Unimed Goiânia. Sentindo um pouquinho de dor, foi solicitado atendimento. Enquanto isso, nós seguimos aguardando o retorno dos jogadores. A sequência é a continuidade do jogo, onde o Carlos Oliveira vai sacar 2-1. Vamos aguardar aí um pouco. Pessoal, infelizmente aí o Christian Oliveira sentiu dores musculares, sentiu uma leve dor aí na região do peito, que estava apontando durante a troca de bola, né? Levava a mão no peito, ele sentiu alguma dor que estava incomodando nos movimentos. Devido a isso, recebeu atendimento pronto atendimento da equipe da Unimed, a equipe que auxilia toda os atletas aqui do evento. E por decisão do próprio jogador, Christian Oliveira, ele preferiu desistir, abrir mão da partida e preservar aí a sua saúde de forma correta, né? Nesse caso aí, Carlos Oliveira vence por desistência do Christian Oliveira e segue avançando aí no evento, né? No torneio Luiz Labê, no sexto aberto de tênis Luiz Labê. Parabéns ao Christian Guerreiro aí, começou muito bem. Perdeu, convenceu o primeiro set por 6-0, perdeu o segundo por 6-3, mas no terceiro set acabou sentindo algumas dores físicas e solicitou o pronto atendimento da equipe da Unimed e na sequência optou por desistir aí deste jogo. Obrigado a todos aí que acompanharam o nosso jogo, a transmissão, realmente estava um jogo muito bonito,
tinha tudo aí para ser decidido ainda no terceiro set, né, com certeza. E, mas estava aberto, tava. O Christian tinha conseguido quebrar aí o serviço, confirmar o seu serviço, né? O Carlos ia sacar 2-1, mas devido à desistência do Christian, o jogo se dá por encerrado. Obrigado a todos aí, e mais uma vez agradecendo ao nosso patrocinador, a Elite Tennis Academy, um novo centro de treinamento que chega aqui na cidade de Goiânia e que daqui a alguns dias, né, logo aqui no começo, na segunda quinzena de setembro, né, melhor dizendo, já estarão aí com as portas abertas, já inaugurando a academia, as quadras de tênis, a loja, café-bar, aí para os atletas aqui de Goiânia, os que forem vir disputar também torneio de fora. Então, muito obrigado a todos. Vamos transmitir mais alguns jogos aqui ainda. Vamos deixar o card aqui para você poder clicar e acompanhar os demais jogos que serão transmitidos e gravados aqui no torneio Luiz Labê de tênis. Torneio que acontece aqui no Céu da OAB, em Aparecida de Goiânia. Obrigado a todos. Fiquem com Deus aí, até mais.